já estou aqui com aí, ela, chefe Carol Rocha, gente, que é confeiteira, exatamente, mas que teve um período aí, na pandemia, exatamente, ela teve que virar nos 30. Nos 30. Todo mundo, né? Quem não, né? Outro momento de dificuldade para muita gente, né? Exatamente, né? E aí a chefe Carol Rocha trocou os doces, os confeitos, por pão, hambúrguer, salsicha, queijo, tudo. E foi, criou um nome para a hamburgueria. Isso. Seu Joaquim. Seu Joaquim Sandubas. Aqui, no momento da pandemia, a gente teve que fechar o restaurante, né, para o público. E a gente, para aumentar, né, o restaurante que minha mãe tem já há 29 anos, a gente aumentar esse faturamento para conseguir pagar as contas, né, manter os funcionários. Eu também perdi todas as minhas aulas, porque as escolas foram fechadas, não tinha festa. Falei, vamos fazer lanche à noite usando o que a gente tinha na cozinha. Então, até hoje eu falo para as minhas alunas, né, o meu método de começar na confeitaria não é pensar o que você quer fazer e comprar as coisas, comprar fogão, panela e utensílios de confeitaria. É você olhar o que você tem e com aquilo que você tem, com a estrutura que você tem, você encaixa um produto e começa. Assim a gente tem menos desperdício de tempo e desperdício de dinheiro. Né? Gente. Quanto tempo você ficou? Quatro anos, praticamente. E aí, quanto você vendeu? Só pra gente finalizar essa história linda aqui, você vendeu em média de quantos? Eu vendi em média. Assim, tipo... Em um mês eu já tava vendendo 100 lanches por dia. Dava mais de R$2.500 de faturamento no primeiro mês, por dia. Aí eu já cheguei a vender 6 mil por dia, mas em 6 meses depois, assim, que a gente aumentando. Né? Isso tudo eu investi. R$600, que foi a fotografia. Então eu criei todos os lanches, né? Montei, incrementei os sabores, paguei o fotógrafo, montei o cardápio e soltei no meu Instagram. Eu não comi, confesso. Mas não, quem comeu... Ah, mas a Sá era a minha cliente assídua. Ela acabou de falar aqui, que a Samantha falou assim, que olha, a melhor quili chup de goiabada. É. Maravilhosa. Eu fiz criei o quili chup, né? Uhum. Com esse com a goiabada e a maionese também tinha um toque de limão rosa. Então tudo tinha uma história envolvendo o meu avô. Que legal. E esse aqui a gente chamava de Chirupan. Porque a gente era o apelido dos meus primos que eram Chiru. Aí virou o que legal. O Chirupan. Deixa eu mandar um beijo pro Anão, que está ligadinho, acompanhando o nosso Vitrine Revista. Um beijo, Anão! Quer participar do desafio, Anão? Cadê tua foto do hambúrguer, hein? Hã? Manda pra gente aí. Falando em foto de hambúrguer, já chegou 3 fotos aqui de telespectadores, ó. Ó, a galera comendo lanche. Que linda essa foto. Olha, profissional. Ai, que delícia. Mandou bem esse aí, ó. Manda um pra cá que a gente come, hein? Que delícia. Vai mandando, gente. 3315-1313. Se tiver mais foto aí, ó, você comendo lanche ou você com o lanchão, já vai mandando aí pra gente que nós vamos mostrar aqui, tá bom? Deixa eu colocar a tela da nossa receita de hoje. Vamos colocar. Por que que você tá fazendo isso, Mikael? Você tá chegando perto? Pode ir mais pra trás. Eu tava grudada? Ah. Olha isso, gente. Aguenta, Carol. É zoação o tempo inteiro, né? Não dá um segundo de paz aqui. Não dá aqui. Uma paz. Carol, vamos colocar na tela os ingredientes ali, ó, pra fazer esse choripan. É uma releitura, né? Versão hambúrguer, tá, gente? Isso. É a versão hambúrguer, ó. Tela diferenciada, a produção aí tá mandando bem na produção dessa semana, hein? Parabéns. Então aqui a gente vai usar a linguiça toscana de pernil, tá? Cebola ralada que vai no próprio hambúrguer. E vou fazer um molinho chimichurri com pimenta vermelha fresca, alho, azeite, sal e pimenta. E pra incrementar ali nosso lanche, a gente vai ter o tomate fresco, cebola e o queijo prato, tá? Perfeito. Então, pra começar aqui, ó, a gente vai pegar a linguiça toscana. Eu separei 1 quilo, mais ou menos, tá? Mas aí você faz de acordo com a quantidade que você quiser. 1 quilo vai dar, em média, ali uns 8 hambúrgueres de 120 gramas, mais ou tá. menos. Aí eu pego aqui e tiro essa pele, ó. Passo só a faca e já tiro a pele, ó. Sai certinho. Tá. Mas antes de
de colocar ali, fazer, modelar o hambúrguer, eu venho aqui com uma faca e dou umas batidinhas pra quebrar um pouquinho, tá? A gordurinha Essa gordurinha dela. Perfeito. Isso. Carol Rocha mostrando que também é boa no preparo de hambúrguer, gente. É muito versátil, né? Eu adoro cozinhar comida salgada. Você gosta? Eu gosto. Também? Ai, sorte da família. Dia de domingo é o que piloto fogão lá em casa. Também? Também. À noite eu faço lanchinha para as crianças. Elas falam, mamãe, sua comida não tem igual. Ah, é também, né? Comida de mãe, né? Não, comida de mãe é comida de mãe, né, gente? Não tem como. E aí, ó, eu coloquei aqui toda... Eu fiz com o pacote todo, tá? E aqui eu tenho cebola ralada, que vai me dar o tempero. Como a toscana já vem temperada, eu vou só colocar esses elementos, tá? Colocar um pouquinho de salsinha. É, gente, a linguiça já vem temperada, não precisa de sal, não precisa de nada. Só agregar. Aí, eu vou misturar aqui, ó, pra poder trazer um pouco de suculência. Entendeu? É que a boca, né, tá dando água na boca isso aqui. Olha o cheirinho que tá. Olha o cheiro delicioso. E aí a gente vai modelar o hambúrguer, ó. Tá. Então eu faço uma bolona assim, ó. E como que é? Tem uma palavra que você fala? Luxenta? Luxenta. Luxenta? O que que é luxenta? O que que é luxenta? A minha avó era muito simples, morava no sítio lá em Rancho Alegre. Conhece Rancho Alegre? Oh, lá perto. E aí... É perto daqui? Não. É perto de Sertanópolis. Sertanópolis, é. Isso. Ah, eu acho perto. Porque, é perto, eu não tô confundindo. E aí, quando ela vinha pra casa, no final da vida dela, tava morando aqui em Londrina já, né? Daí a gente falava assim... Ai, vó, pelo amor de Deus, ela pegava assim com o dedo da comida e lambia e fazia aquelas coiseiras dela, né? Falava, vó, não faz assim, lava a mãozinha antes de pegar. Ah, vocês são muito luxenta. É um dito de vó que é muito gostoso a gente relembrar. Ó, enquanto você vai fazendo, moldando então, aí os seus hambúrgueres, ó. Modela todas as bolinhas, ó, bolinhas, ó, e depois ó. Achata. Tá. E vai apertando aqui, tá? É importante fazer essa massagem aqui pro hambúrguer ficar bem modelado. Perfeito. Já vem aqui? Legal também a gente pensar no equilíbrio de sabor, né? Então, por exemplo, se eu fosse fazer algo mais puxado pro adocicado, né? Ou quisesse uma presença mais forte de sabor, eu usaria o australiano. Uhum. Ou então, né? Como eu vou usar uma pimenta e eu quero algo mais rústico, o hambúrguer de linguiça, ele é mais rústico. Daí eu puxo pro artesanal. Legal. Então, sempre pensando assim, né? Pensando nisso, né? No tipo do pão. Isso, com que vai combinar o que escolher. Você vai colocar. E essa embalagem é muito bonita, né, gente? Olha que linda, chique essa linda. Embalagem. É luxenta essa embalagem, ó. Luxenta essa aqui. Linda. E parabéns, agora, Nutrir. Tá tudo prontinho aqui, Maica, a gente vai fritar, tá? Perfeito. Então, sempre pensando... Perto, isso. Deu. A gente vai colocar um fiozinho de óleo. Uhum. E o hambúrguer de linguiça, ele precisa de mais tempo de fogo, tá? Porque é difícil, gente, não é comer uma linguiça mal passada, né? É diferente. O hambúrguer é diferente. Exatamente. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai sim aquecer a panela, tá? Pra deixar ele esquentar bem. Pra eu selar a linguiça, né? Selar o hambúrguer. Então, eu vou colocar, na hora que estiver bem quente, pra ele fazer... Tem que fazer barulho. Aquele barulhinho. Isso, eu não posso colocar nessa frigideira fria, porque ele vai soltar líquido. Daí ela vai cozinhar e não vai fritar. É, lembra? Ontem o chefe Pablo falou isso mesmo. A frigideira tem que estar tinindo, né? Chefe Pablo é fera na carne, né? Um beijo pro chefe Pablo e chefe Ana Paula, beijo, que me ajudaram ontem aqui na produção do meu hambúrguer, que ficou delicioso. Falando nisso, gente, você já acompanha a chefe Carol Rocha no Instagram? Se ainda não, convido você a conhecer mais o trabalho dela. @chefecarolrocha. Esse é o Instagram aqui, ó. Pra você acessar lá o Instagram e conhecer tudo que ela faz. Até coloquei um destaque ali, amiga, ó, de receita salgada, que são as receitinhas que eu faço que final de semana em casa. Uhum. Porque o meu Instagram, meu projeto é confeitaria, né? Então, ó, eu vou cozinhando e vou mostrando pro pessoal. E coloca todo mundo pra cozinhar. Coloco, o maridão, as filhas. Criança. Afinal de contas, comida é isso, gente. É reunião, né? Exatamente. Reunir a turma pra você saborear algo gostoso. Ó, vamos ver se vai fazer barulhinho, será? Vamos fazer barulhinho, será? Ó! Vou colocar dois. Tá. Tá? Já pra gente... Opa! Perfeito.
Quanto você vai colocando aí pra fritar, Carolzinha? Eu já venho. Tá bom. Vou lhe falar de mais um parceiro que tá junto com a gente. Ó, a chefe Carol Rocha que já... Olha só. Conta pra gente. Já douramos aqui e eu já selei aqui na frigideira mesmo. Eu só coloquei o hambúrguer aqui e selei os nossos pães. Esse processo é muito importante pra o pão não absorver essa umidade toda da carne, tá? Tá. Então aqui eu vou colocar o queijo, tá? E vou tampar pra ele pegar um pouquinho de vapor, tá? E aí ele vai derreter ali. Um pouquinho aqui que ele tá... Vai deixar ali, ó, derretendo. Derreter um pouquinho. Tá. E... esse pão ele é importante, viu, gente? Dá uma seladinha. Exatamente. Ó, e ele fica quentinho, né? E a gente fica com ele mais suculento. Tá? Mas ele não é só isso, não. Ele ajuda também a absorver, igual você falou, né? Isso. Então é importante o suco da carne, né? Aí, o que, que a gente vai fazer? Eu vou usar a maionese apimentada. Adoro. Vai estar um tchu-tchu-tchu esse aqui, gente, eu aprendi ontem, na verdade, não deu tempo, né? Eu falei Mike a boca aqui, como sempre, né? É. E aí eu tinha esquecido desse processo, mas e eu vi que deu uma faz a diferença. Faz diferença, senão ele fica a carne molhou mais. Suga mais, né? E também aqui, ó, a maionese. Tá fun, que eu vi, eu sei. Ela vai impermeabilizar também, tá? Então a maionese é importante nesse passo, porque ela vai isolar aqui. E vai trazer também um pouco de cremosidade. E aquilo, né, gente? Hellmann's marcando presença aqui no nosso desafio do hambúrguer com essas opções, ó. Eu tô usando Chicago Bulls. Essa aqui, ó, Chicago Bulls. Essa aqui que a chefe tá usando, ó. Essa aqui, ó. Isso. Maionese apimentada Chicago Bulls. É o clima da NBA na linha Hellmann's de maionese. Pra ficar melhor ainda, olha o tanto de pimenta que eu vou colocar aqui. Pimenta dedo de moça. Vou colocar. Alho. Eu adoro. Você gosta? Eu adoro. Nossa, cebolinha, gente, e salsinha fresca. Olha isso, gente. Por que eu almocei? Ai, eu não devia ter almoçado. Um pouquinho de suco de limão. Eu gosto de fazer esse molinho também, amiga, pra comer com carne, churrasco. Ah, é tipo um chimichurri. É um chimichurri, fresquinho, fresquinho, ó. E aí você coloca bastante azeite e tempera com sal e pimenta. Perfeito. Do reino. Ah, mas já tem uma pimenta. Pode você temperar. Sabe, cada pimenta, ela tem uma função. Exatamente. De ativar o paladar ali, sabe? Então, e o salzinho também, não vai. Quando você vai terminando aí dando essa agregadinha nesse molinho, vou ganhar tempo ali pra gente vai comer lá, mais que eu já, fácil, tá? A gente já vai finalizar. E vou trazer já meu guardanapo aqui pra você. E esse aí é maravilhoso, esse aqui, né? Ó. É o perfeito. Esse aqui é o perfeito, ó. Esse aqui é o Grand Chef, ó. Esse aqui é maravilhoso. Ó. Ó, guardanapão. E fica chique na mesa quando você fica monta, lindo, assim, né? Fica lindo, gente. Então, ó, mais um motivo pra você... Ó. Folha dupla, tá? Por isso que ele dura. Olha lá, nosso molinho. Tem um maionezinho aqui. Delícia. Eu rego um pouquinho aqui. E amanhã nós vamos conhecer o primeiro participante do nosso desafio do hambúrguer. Marcos, estamos te esperando, hein, Marcos? Tá acompanhando aí? Ó, quero ver esse lanche aí. Fiquei sabendo que vai vir um lanche diferentão, né? Ansiosa por esse momento, será, ó. Me dando água na boca. E aqui, ó, mais um pouquinho do nosso chimichurri. Eu vou colocar aqui também, é opcional, tá? Mas um tomatinho, uma cebolinha. Cebolinha. Você gosta? Adoro. Gosta tudo. Muito. Eu sou fácil de agradar. Ah, isso é bom. Enquanto a chefe vai montando aqui, gente... Coloquei mais maionese, só coloquei da tradicional. Ela colocou outra maionese tradicional. Isso. Olha que lindo. Ó, prontinho. Lanche da chefe Carol Rocha. Dentro do tempo, ela ganharia, hein? Já tava aqui, ó. Já tava na... Enquanto isso, esperamos vocês, hein? É neste sábado, Tarubá no seu bairro, estaremos lá. E agora eu vou aqui. Vamos ver se aprovou, hein? Ah, com ela certeza. Ela gosta de pimenta. Amo. Vamos ver. Sou pimenteira. Adoro ardência. Vamos ver? Que delícia. Ficou bom? Hum? Vou fazer um pra mim também. Pode fazer, deu vontade? Vai montando o teu? Vou montando. Carolzinho. Ficou bom, né? Maravilhoso. E não é difícil de fazer, né, Maicon? Delicioso, gente. Anão, vem, Anão, fazer hambúrguer de costela com ponta de peito?
Chique, isso é bom. Olha aqui, gente, suculento. Esse pão, essa maionese, essa mistura, esse blend de maionese que a chef fez. Sensacional. Quero agradecer aqui, gente, aos nossos parceiros, né? Não teria como acontecer. Não teria como acontecer esse nosso desafio sem vocês, ó. Mili Grand Chef, Panutrir, Helmas, Lisa. Muito obrigada por vocês abraçarem esse projeto e estarem junto com a gente aqui em mais esse desafio. Vamos ficar, vamos embora? Vamos pra comer. Eu acho que eu vou tirar o X Mikael do cardápio, colocar X Carol. Você porque pegou pra Cris. Ele pegou pra Cris? Você não viu que ele postou, não? Falou assim que o meu lanche é puro osso. Osso. E o dele é pura gordurinha. Olha lá, ó. Obrigada, Carol. Vamos fazer? Vamos ficar aqui? Vamos. Arrasou, eu vou fazer mais lanchinho aqui pra gente, nós. É assim, vou ficar aqui. Tá difícil. Amanhã eu volto, tá? Um beijo pra vocês. Tchau.